Se você quiser que as coisas sejam boas no Texas, faça com que as coisas sejam boas aqui. Sim. 7.1. A razão para as palavras é, como nós explicamos, que quando todos que se envolvem na Torá degradam sua própria internalidade e a internalidade da Torá, deixando-a como se fosse redundante no mundo, e se envolvem somente no momento em que não seja nem dia nem noite, nesse sentido são como cegos procurando o muro, com isso intensificam sua própria exterioridade, o benefício de seus corpos. Além disso, consideram a externalidade da Torá superior à internalidade da Torá. E com essas ações, eles causam todas as formas de externalidade do mundo a dominar todas as partes internas do mundo, cada uma de acordo com a sua essência. Isso é assim porque a externalidade em todo Israel, ou seja, as nações do mundo neles, domina e revoga a internalidade em todo Israel, que são os que são grandes na Torá. Além disso, a externalidade das nações do mundo, os distratores dentre eles, destruidores, intensificam e revogam a externalidade entre eles, que são os justos das nações do mundo. Além disso, a externalidade de todo o mundo, sendo as nações do mundo, intensificam e revogam os filhos de Israel, a internalidade do mundo. Em tal geração, todos os destruidores entre as nações do mundo levantam a cabeça e desejam principalmente destruir e matar os filhos de Israel, como está escrito. Nenhuma calamidade vem para o mundo, exceto para Israel. Isso significa que, como está escrito nas correções acima, que eles causam pobreza, ruína, roubo, assassinato e destruição em todo o mundo. E quem causa isso, diz o Rav? Os mesmos de Israel que preferem a externalidade e não a internalidade. E através de nossos muitos defeitos, temos testemunhado tudo o que foi dito nas correções mencionadas acima. E além disso, o julgamento atingiu o melhor de nós, como nossos sábios disseram. E se começou com o justo primeiro. E de toda a glória que Israel teve nos países da Polônia e Lituânia, etc., continua a existir, mas são relíquias da nossa Terra Santa. Agora é sobre nós, relíquias, para corrigir, recai sobre nós, relíquias, corrigir este mal terrível. Cada um de nós, remanescentes, deve tomar para si, em coração e alma, intensificar a internalidade da Torá e dar-lhe seu lugar devido, de acordo com o seu mérito sobre a externalidade da Torá. Assim, cada um de nós será compensado em intensificar sua própria internalidade, ou seja, Israel dentro de nós, que são as necessidades da alma sobre nossa própria externalidade, que são as nações do mundo dentro de nós, isto é, as necessidades do corpo. Esta força vai chegar a todo Israel, até que as nações do mundo dentro de nós reconheçam o mérito dos grandes sábios de Israel sobre si, e os ouça e obedeça. Além disso, a internalidade das nações do mundo, os justos das nações do mundo, dominarão e submeterão sua externalidade, que são os destruidores. E a internalidade do mundo também, que é Israel, se elevará em todo o seu mérito e virtude sobre a externalidade do mundo, que são as nações. Então, todas as nações do mundo reconhecerão o mérito de Israel sobre si. E elas devem seguir as palavras
E os povos os receberão e os trarão a seu lugar, e a casa de Israel os possuirá na terra do Senhor. E também, e eles trarão teus filhos nos braços, e tuas filhas serão elevadas sobre seus ombros. Isso é o que está escrito no Zohar. Através dessa composição, que é o livro do Zohar, eles serão libertados do exílio com misericórdia. Amém, que assim seja. Ele conclui isso de forma bem clara, que tudo depende da internalidade da Torá e do cumprimento da internalidade da Torá. Construir a intenção através de doar sob todo o desejo de receber quebrado. E com isso, quem for capaz de fazê-lo, ele atrai e traz atrás de si o mundo inteiro. E é o dono da ação. É tudo isso que temos que entender, aceitar e sentir a responsabilidade. Claro?